Que Deus visite seu lar nessa noite, trazendo paz onde existe preocupação, amor onde existe tristeza e união, para toda a sua família. Amém. Nas veredas da existência já caminhei sem direção, com a alma esmorecida, debaixo da provação. Vi a seca dos afetos, vi ruir a ilusão, mas encontrei no Evangelho meu abrigo e salvação. Quando a noite se estendia sobre a face do sertão, eu buscava a voz de Deus no silêncio da oração. E o céu descia sereno, como orvalho sobre o chão, acalmando as tempestades dentro do meu coração. Meu Deus é fortaleza antiga, é muralha de poder, é socorro bem presente quando tudo vai ceder. É o dono das promessas que jamais vão perecer, é a esperança dos humildes que aprenderam a crer. Quantas vezes a saudade fez meu peito entristecer, quantas vezes a injustiça me fez quase esmorecer, mas o Cristo do Calvário me ensinou a permanecer. Pois quem carrega a sua cruz também aprende a vencer. Ele é a estrela da manhã, brilhando na escuridão, é a fonte das misericórdias que renovam o coração. É o médico dos quebrados, é o pão da salvação, é a água que sacia toda a sede da criação. Meu Deus é fortaleza antiga, é muralha de poder, é socorro bem presente quando tudo vai ceder. É o dono das promessas que jamais vão perecer, é a esperança dos humildes que aprenderam a crer. Ele fez o mar se abrir, fez muralhas vir ao chão, fez o fogo não queimar os fiéis na provação, fez gigantes se curvar
continua realizando maravilhas pelo chão. Não existe outro nome com tamanha autoridade. Não existe outro caminho nem maior fidelidade. Jesus Cristo é o tesouro da bendita eternidade, o Rei dos Reis coroado de glória e majestade. Os antigos diziam uma coisa bonita: quem tem Deus tem tudo. Eu era menino quando ouvi isso. Hoje, depois de tantos anos, eu sei que era verdade. Vou cantando pelas estradas, enquanto Deus permitir, proclamando sua grandeza, até meu fôlego partir. Pois o ouro fica na terra e a fama pode fugir, mas quem guarda Cristo na alma tem riqueza pra seguir. Hoje eu tava escorado no morão velho, olhando o vento balançar o capim, e me veio uma lembrança dos tempos de menino. Naquele tempo os mais velhos diziam: meu filho, quem anda com Deus pode atravessar o vale mais escuro sem perder a esperança. Naqueles dias eu não entendia, hoje eu entendo, porque já atravessei vale que parecia não ter fim. Nas quebradas desse mundo, muito espinho eu encontrei. Muitas portas se fecharam, muitas lágrimas chorei. Vi o tempo levar sonhos que um dia tanto guardei, mas nos braços da promessa minha fé eu conservei. O candeeiro da esperança muitas vezes vacilou, mas a chama da presença nunca se apagou. Quando a força foi embora, quando tudo escureceu, a bondade soberana mais uma vez me socorreu. Deus é abrigo nas tormentas, é sustento na aflição, é a sombra da grande rocha no calor do sertão. É o remanso para a alma que enfrenta a tribulação, é o tesouro mais precioso que um homem guarda no coração. Quantas vezes na varanda conversei com meu Senhor, sem discurso preparado, só derramando minha dor. E o Deus da eternidade, com seu infinito amor, visitava minha fraqueza como um pai consolador. Ele é o Deus das madrugadas, das vigílias e oração,
Deus que vê escondido cada pranto pelo chão, o Deus que sara feridas, que devolve a direção e faz brotar nova colheita no mais seco coração. Deus é abrigo nas tormentas, é sustento na aflição, é a sombra da grande rocha no calor do sertão. É o remanso para a alma que enfrenta a tribulação, é o tesouro mais precioso que um homem guarda no coração. Ele é o Deus de Elias, que respondeu com fogo. É o Deus que fecha covas e desfaz todo sufoco. É o Deus que abre caminhos quando tudo parece pouco e transforma homens simples em testemunhas do seu rosto. Ele é majestade santa, é justiça e redenção, é o Cordeiro imaculado que venceu a escuridão. Tem uma expressão antiga que eu nunca esqueci: melhor é um pedaço de pão seco com Deus do que uma mesa farta sem sua presença. E depois de tantos anos, eu descobri que isso é verdade. Quando a última tarde vier e meu violão silenciar, quero deixar pelas estradas algo bonito pra lembrar que existe um Deus glorioso, pronto pra perdoar, e que nenhum coração sincero Ele deixa naufragar. Esses dias eu tava voltando da roça, o sol já tinha ido embora e o céu tava pintado de vermelho. Eu parei um instante no meio da estrada e fiquei olhando aquela beleza toda. Aí veio um pensamento no meu coração: quem fez isso tudo? Quem acende as estrelas toda noite? Quem manda a chuva na hora certa? Quem conhece cada lágrima que a gente derrama escondido? Só Deus. Só Deus faz uma obra tão grande e ao mesmo tempo cuida de um homem tão pequeno. Quando a barra do dia rompe sobre a face do sertão, vejo os dedos do Eterno colorindo a criação. Cada raio que desponta traz consigo a revelação de um Deus que nunca perdeu o controle da situação. Ele pesa as montanhas na balança do poder, conta as águas dos oceanos sem jamais se esquecer do caboclo que madruga pra lutar e pra viver,
é trono, Deus é reino, Deus é glória sem igual. É princípio das estrelas, é Senhor do temporal. É a chama que não apaga, é o rochedo eternal. É a voz que vence o medo no combate espiritual. Quando leio o Evangelho, meu coração se comove ao lembrar que o Rei da Glória andou entre os homens pobres, tocou leproso abandonado, fez o cego enxergar cores, transformou água em vinho, espalhou os seus favores. Mas o gesto mais profundo foi morrer em meu lugar, recebendo sobre si o castigo que era pra eu levar. E 3 dias depois da cruz, fez a morte se curvar, provando que seu poder nunca vai se limitar. Deus é trono, Deus é reino, Deus é glória sem igual. É princípio das estrelas, é Senhor do temporal. É a chama que não apaga, é o rochedo eternal. É a voz que vence o medo no combate espiritual. Ele abre o mar fechado, faz muralha vir ao chão, faz gigante se dobrar diante da sua mão, faz o vale florescer no mais duro verão, escreve novos capítulos onde havia destruição. Ele é digno da honra, da força e adoração, do louvor dos querubins e de toda criação. Eu não tenho ouro, não tenho prata, não tenho fama, mas tenho uma coisa que vale mais que o mundo inteiro: a presença de Deus. E quem encontra a presença de Deus, encontra tudo. Cantarei do Deus eterno enquanto eu respirar, do Cordeiro glorioso que venceu pra me salvar, do Senhor dos universos que escolheu me procurar e fez morada em meu peito pra jamais me abandonar. Eu tava lendo a Bíblia agora há pouco e parei numa passagem que mexeu comigo. Jesus pegava a gente quebrada e devolvia a esperança. Pegava a gente desacreditada e devolvia a dignidade. Pegava a gente caída e colocava de pé outra vez. A verdade é que eu me vejo muito nessas histórias, porque se não fosse a graça de Deus, eu não sei onde eu estaria hoje.
Quando o dia abria as cortinas sobre o velho tabuleiro e o dourado da manhã vai cobrindo o mundo inteiro, eu contemplo a obra santa do divino carpinteiro que desenhou cada montanha, cada vale, cada outeiro. Ele sopra a vida nova sobre aquilo que morreu e sustenta com seu braço quem a luta enfraqueceu. Nenhum choro fica oculto diante dos olhos de Deus, nem a lágrima esquecida que ninguém mais percebeu. Meu Deus é fogo que aquece quando a alma gela de dor, é refúgio na tormenta, é socorro salvador, é a voz que rompe a noite com promessas de valor, é o Pai que nunca abandona quem descansa em seu amor. Lá na cruz do Calvário, o céu inteiro silenciou quando o Filho prometido pela humanidade chorou. Cada cravo, cada golpe, o pecado carregou, mas o túmulo vazio mostrou que Cristo triunfou. Ele reina soberano sobre o tempo e a criação. Seu poder não envelhece, nem conhece limitação. E até numa casa humilde, lá no meio do sertão, sua presença faz morada, transformando o coração. Meu Deus é fogo que aquece quando a alma gela de dor, é refúgio na tormenta, é socorro salvador, é a voz que rompe a noite com promessas de valor, é o Pai que nunca abandona quem descansa em seu amor. Ele é rio no deserto, é estrela na amplidão, é a âncora dos cansados na mais dura provação, é o pão dos famintos, é luz na escuridão, é o nome mais poderoso que existe na criação. Quanto mais eu conheço Jesus, mais eu percebo que o maior milagre não foi abrir o mar, não foi acalmar a tempestade, foi amar pecadores como eu. Vou seguir falando de Cristo enquanto eu respirar, porque tudo que sou hoje foi seu favor a me alcançar. E quando minha voz silenciar e meu violão descansar, minha história
uma coisa que eu nunca consegui entender por completo. Como um Deus tão grande, que criou o céu, as estrelas, os rios, oceanos, consegue se importar com alguém tão pequeno igual eu. Mas se tem uma verdade que aprendi nessa vida, é que Deus nunca passa por ninguém sem enxergar a dor que tá carregando. Quando a aurora vai surgindo por detrás da imensidão, vejo os traços da grandeza do autor da criação. Cada ave que desperta, cada raio pelo chão, anuncia que existe um Deus cheio de poder e compaixão. Ele veste os campos secos de beleza e perfeição, e conhece cada passo do menor dos seus irmãos. Nada foge dos seus olhos, nada escapa de suas mãos. Ele reina sobre tudo, do universo ao sertão. Deus é santo, Deus é justo, Deus é cheio de esplendor. Sua glória ilumina os céus, seu nome é digno de louvor. Quando o mundo perde a força, Ele continua Senhor, ontem, hoje, para sempre. Fonte eterna de amor. Jesus Cristo veio ao mundo sem riqueza ou posição, mas carregava nos olhos a luz da salvação. Fez o cego enxergar, trouxe vida à multidão, fez o mar obedecer ao som da sua voz então. Abraçou os esquecidos, estendeu sua própria mão e mostrou que o reino eterno também busca o coração. Seu amor rompe correntes, traz perdão e restauração, e devolve nova vida pra quem vive na escuridão. Deus é santo, Deus é justo, Deus é cheio de esplendor. Sua glória ilumina os céus, seu nome é digno de louvor. Quando o mundo perde a força, Ele continua Senhor, ontem, hoje, para sempre. Fonte eterna de amor. Ele é o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó também. O Deus que abre caminhos onde ninguém vê além. O Deus que fecha a boca dos leões para o seu bem e continua realizando maravilhas como ninguém. Eu já vi muita coisa nessa vida, mas nada é maior do que a misericórdia de Deus. Porque quando todo mundo vê defeitos, Ele ainda vê um filho. Exaltado seja Cristo, Rei dos Reis e Salvador, aquele que vence
Senhor, antes dessa canção começar, vai até essa pessoa que está ouvindo agora. Fica com ela nesse momento, cura a mente dela e toca o interior que ninguém consegue alcançar. Você tem carregado coisas demais sozinho, sem contar pra ninguém, segurando emoções antigas que machucam também. Por fora você segue normal, mas por dentro é tempestade. Como se o pensamento pesado não te deixasse em paz de verdade. E mesmo cansado por dentro, você continua a caminhar, sem saber que existe algo maior começando a te alcançar. E no meio desse silêncio, sem explicação pra entender, algo profundo e invisível começa a te envolver. Você não percebe de imediato, mas tudo começa a mudar. O que te prendia tanto tempo vai perdendo lugar. O peso vai ficando leve, o ar começa a fluir, e aquilo que te sufocava começa a sair de ti. É estranho, mas é real, algo novo dentro de você, como se uma força suave te ensinasse a renascer. Isso que está acontecendo agora não é por acaso. É um recomeço acontecendo por dentro. Você vai perceber aos poucos que nada ficou igual. O que era dor escondida vira processo natural, e cada lembrança antiga perde o peso que tinha, como se o passado inteiro saísse da sua linha. Você sente algo diferente, sem precisar explicar, e aquilo que te prendia começa a soltar o lugar. E quando olhar pra trás depois, vai entender sem confusão que algo foi te reconstruindo dentro do coração. Você não volta a ser o mesmo depois desse despertar, mas agora existe uma nova força te ensinando a caminhar. E agora, que essa cura continue e que essa paz permaneça dentro dessa vida a partir de hoje. Senhor, essa pessoa que está ouvindo esse louvor agora está precisando de paz na mente e descanso no coração. Toca ela agora. Eu vivi correndo demais, sem perceber onde eu ia, tentando entender a vida, mas nada se
encaixava em mim. Os dias passavam iguais, mas dentro tudo mudava. Eu sorria por fora, mas por dentro eu desabava. E ninguém percebia nada do que eu guardava em silêncio. Eu só segui em frente, carregando meu tempo. Quando tudo ficou sem voz e difícil de explicar, algo dentro do silêncio começou a me encontrar. E foi no silêncio que eu me vi, sem precisar fugir. Nem tudo precisa de som pra poder me curar em mim. E no meio desse vazio eu comecei a entender que até o silêncio ensina a gente a viver. Deus, entra nesse silêncio agora e traz descanso para essa alma. Fui desacelerando aos poucos, sem nem perceber direito, e aquilo que era confuso foi ficando mais perfeito. Não foi uma mudança rápida, foi algo devagar, mas cada passo pequeno me ensinava a confiar. E quando eu parei de correr, comecei a enxergar que a vida fala baixo pra quem sabe escutar. Mesmo sem ter resposta, eu continuei ali, porque dentro do silêncio algo me fez seguir. E foi no silêncio que eu me vi, sem precisar fugir. Nem tudo precisa de som pra poder me curar em mim. E no meio desse vazio eu comecei a entender que até o silêncio ensina a gente a viver. E foi quando eu parei tudo que tudo começou a andar. Não era falta de caminho, era falta de escutar. O que eu evitava ouvir começou a me ensinar que até nas pausas da vida Deus pode falar. Hoje eu vejo diferente o que antes me fez parar. Foi no silêncio profundo que eu aprendi a andar. E foi no silêncio que eu me vi e comecei a renascer. Sem precisar de barulho eu aprendi a crescer. Sem saber o final eu escolhi confiar. E foi nesse silêncio que eu aprendi a andar. Senhor, continua falando nesse silêncio e trazendo paz para quem está ouvindo agora. Teve um dia que você pensou em desistir, não porque era fraco,
mas porque tudo parecia pesado demais para continuar carregando sozinho. E mesmo assim, você ainda está aqui. Você passou por momentos que ninguém viu, segurando o que não dava pra falar, com o peito cheio de silêncio e o olhar tentando disfarçar. Dias que pareciam iguais, mas por dentro eram queda constante, uma luta sem plateia, um esforço distante. E mesmo sem ter mais força clara, você seguiu em frente assim, como se algo ainda insistisse em não deixar ser o fim. E quando tudo parecia parar, sem saída pra enxergar, algo dentro do invisível começa a te levantar. O que te prendia começa a soltar, sem aviso, sem explicação, como se o peso acumulado perdesse a direção. O ar muda dentro do peito, a mente já não é igual, e aquilo que te sufocava antes vira algo leve no final. Não é sorte, não é acaso, é mudança acontecendo em silêncio, como se o que te quebrava por dentro estivesse perdendo o fundamento. Você não percebe no início, mas o que te mantinha preso já não tem mais força sobre você. Você vai entender depois que já não sente como antes. O que te derrubava fácil já não te alcança distante. E lembranças que pesavam demais vão perdendo intensidade, como se tudo fosse ficando leve dentro da realidade. Você não virou outra pessoa, mas algo em você mudou, e aquilo que parecia fim se desfez e passou. E quando olhar pra trás um dia, vai entender sem confusão que o que parecia fim da linha era transformação. Você não ficou onde parou, isso já diz quem você é. Porque mesmo quando pensou em desistir, você permaneceu de pé. E deixe isso continuar. O que não te derrubou te trouxe até aqui, e ainda não terminou de te reconstruir. Deus, no silêncio desse momento, entra na vida de quem escuta agora, igual chuva mansa caindo na terra seca do sertão, e vai regando o que já estava quase sem vida.
Tem dia que o peito fica igual chão rachado, sem resposta, sem direção. E a gente vai seguindo na luta, com fé na mão. No sertão da vida nem tudo é fácil, nem tudo vem na hora certa, mas Deus trabalha no escondido, mesmo quando a porta parece aberta, e mesmo quando o olhar cansa e a força já quer faltar, Ele continua agindo em silêncio, sem deixar a gente parar. E quando tudo parece seco demais, sem sinal pra florescer, Deus começa a mexer no invisível, sem a gente perceber. O que pesava vai perdendo a força, como o vento levando poeira. Aquilo que prendia o coração vai perdendo a barreira. O ar muda igual chuva chegando, depois de longa estiagem, e a alma sente algo diferente no meio da viagem. Não é acaso, não é sorte, é mão de Deus trabalhando no que ninguém consegue ver, mas vai transformando. Deus não esquece de quem está no silêncio. Ele age justamente onde ninguém percebe. Depois você vai entender que nada foi em vão, que até o que doeu demais tinha direção. E o que parecia fim da estrada era só preparação, Deus ajeitando os caminhos dentro do coração. E o peso que te segurava vai perdendo lugar, porque quando Deus entra na história, Ele começa a mudar. E quando olhar pra trás um dia, vai ver com clareza e fé que foi Deus te sustentando quando você nem sabia quem é. Nada volta a ser igual depois que Ele toca assim, porque onde Deus começa a agir, não existe mais fim. E deixa Deus continuar. O que Ele começou em silêncio ainda vai te levar muito além do que você imagina. Existe um movimento invisível acontecendo agora. Não para te derrubar, mas para retirar o que já não fazia parte da sua paz há muito tempo. Você passou por dias que ninguém acompanhou, com a mente sempre cheia demais, carregando o que não foi resolvido, em silêncio atrás. Por fora tudo parece
parecia seguir normal, mas por dentro era outra história, um acúmulo de emoções antigas vivendo na memória. E mesmo sem ter direção clara, você continuou a andar, como se algo dentro de você insistisse em não te deixar parar. E quando o limite foi alcançado, sem aviso pra perceber, algo começa a se mover sozinho, sem depender de você. O que te apertava vai perdendo força, sem confronto, sem pressão, como se aquilo que te dominava antes soltasse da sua mão. O ar muda dentro do peito, a mente começa a abrir, e aquilo que te sufocava por dentro já não insiste em ficar ali. Não é acaso nem coincidência, é processo acontecendo em silêncio, como se algo maior reorganizasse o que estava tenso por dentro. O que está mudando em você agora não precisa ser explicado, só sentido. Você vai perceber depois que já não sente igual. O que antes te atravessava forte perde impacto total. E lembranças que pesavam demais vão ficando sem direção, como se tudo perdesse importância dentro da emoção. Você não vira outra pessoa, mas também não é o mesmo chão. Algo foi se reorganizando em silêncio no próprio coração. E quando olhar pra trás um dia, vai entender sem confusão que o que parecia só dor era reconstrução. Você não ficou no mesmo lugar, e isso não é perder, é viver. Agora existe algo novo em você, aprendendo a renascer. E deixa isso continuar. O que começou agora ainda está te levando para um caminho onde o que te pesava já não te alcança mais. Tem algo mudando no lugar onde você mais guardou silêncio. Não é visível, não faz barulho, mas já começou a soltar o que te prendia há tempo demais. Você suportou dias que ninguém acompanhou, com pensamento sempre cheio, carregando o que não foi dito, num ritmo meio sem meio. Por fora tudo seguia normal, mas por dentro era excesso constante, uma soma de coisas acumuladas num peso distante.
mesmo sem ter clareza do caminho, você continuou a seguir, como se parar não fosse opção, mesmo sem sentir por vir. E quando tudo chega no ponto extremo, sem aviso pra perceber, algo começa a se reorganizar, sem depender de você. O que te apertava vai cedendo espaço, sem esforço, sem reação, como se aquilo que te prendia a tempo perdesse sustentação. O ar muda dentro do peito, a mente começa a abrir, e aquilo que te sufocava antes já não insiste em ficar ali. Não é coincidência nem acaso, é processo acontecendo em silêncio, como se uma nova estrutura interna tomasse direcionamento. Não tente controlar. O que está mudando em você agora não precisa de esforço, só de permissão para acontecer. Você vai notar depois que o impacto já não é igual. O que antes te atravessava forte perde efeito total, e lembranças que pesavam demais vão ficando sem direção, como se o passado perdesse força dentro da perseguição. Você não se torna outro alguém, mas também não é o mesmo chão. Algo foi se reorganizando em silêncio no próprio coração. E quando olhar pra trás um dia, vai entender sem confusão que o que parecia só dor era reconstrução. Você não ficou onde parou, isso não é perder, é viver. Agora existe algo novo em você, aprendendo a renascer. E deixa isso continuar. O que começou agora ainda está te conduzindo para um lugar onde o peso já não tem mais espaço. Existe um alívio chegando de forma silenciosa, tocando o que estava preso há muito tempo e começando a desfazer aquilo que te pesava por dentro. Você suportou mais do que deveria em dias que pareciam iguais demais, carregando tudo sem dividir, num ritmo que não parava jamais. Por fora seguia tudo no lugar, mas por dentro era outra realidade. Um acúmulo de coisas não ditas, vivendo em intensidade. E mesmo sem ter mais energia, você continuou no caminho, como se algo invisível insistisse em não te deixar sozinho. E quando o limite foi alcançado, sem aviso
depender de você. O que te apertava perde força agora, sem resistência, sem reação. Como se aquilo que te dominava soltasse da sua mão. O ar fica mais leve no peito, a mente começa a mudar, e aquilo que te sufocava antes já não consegue ficar. Não é acaso nem coincidência, é processo acontecendo em silêncio, como se algo maior reorganizasse o que estava tenso por dentro. Você não precisa entender, só perceber que algo profundo está mudando no lugar onde ninguém consegue ver. Você vai notar depois que o impacto já não é igual. O que antes te atingia forte perde força total, e lembranças que pesavam demais vão ficando sem direção, como se tudo perdesse o peso dentro da emoção. Você não vira outra pessoa, mas também não é mais o mesmo chão. Algo foi se reorganizando em silêncio no seu interior, em transformação. E quando olhar pra trás um dia, vai entender sem confusão que o que parecia só dor era reconstrução. Você não ficou onde parou, e isso não é perda, é crescer. Agora existe algo novo em você, aprendendo a viver. E deixe isso continuar. O que começou agora ainda está te conduzindo para uma leveza que você ainda vai descobrir. Deus, toca agora essa vida que está ouvindo essa canção. Acalma o que está em conflito por dentro e começa a restaurar o que foi ferido no silêncio dos dias. Você seguiu por caminhos pesados, sem perceber o próprio limite, carregando pensamentos que ninguém viu, enquanto o tempo passava em ritmo triste. Por fora havia aparência de firmeza, mas por dentro tudo se acumulava, um cansaço profundo e constante que ninguém notava. E mesmo sem direção clara, você continuou avançando, como se algo invisível te segurasse, mesmo quando tudo estava desabando. E quando o interior chega ao limite, sem aviso pra compreender, algo começa a mudar em silêncio, sem depender de você. O que apertava perde intensidade, sem confronto, sem pressão, como se aquilo que te prende
face da sua mão. O ar se torna mais leve no peito, a mente começa a desacelerar, e aquilo que te dominava por dentro já não consegue ficar. Não é coincidência, nem acaso, é movimento invisível acontecendo, como se algo maior estivesse te reconstruindo por dentro. O que está acontecendo agora não é pequeno, é um recomeço silencioso tomando forma onde antes havia peso. Você vai perceber depois que o impacto já não é igual. O que antes te atingia forte perde força total, e lembranças que pesavam demais vão ficando sem direção, como se tudo perdesse sentido antigo dentro do coração. Você não se transforma em outro alguém, mas deixa de ser o mesmo lugar. Algo foi reorganizado em silêncio pra te libertar. E quando olhar pra trás um dia, vai entender sem confusão que o que parecia só dor era reconstrução. Você não ficou onde parou. Isso não é perda, é viver. Agora existe algo novo em você. Nem sempre você vai entender o caminho, mas Deus sabe exatamente para onde está te levando. Eu caminhei sem destino, tentando achar direção, seguindo vozes erradas que confundiam meu coração. Cada escolha mal feita me afastava mais de mim. Eu já não reconhecia onde era o começo ou o fim. E quando tudo virou dúvida, sem saber o que fazer, algo dentro me puxava pra não me perder. Não tinha placas na estrada, nem respostas pra enxergar, mas havia uma presença me ensinando a continuar. Mesmo sem entender nada, eu comecei a andar como quem confia no invisível, sem precisar enxergar. Você não precisa ver o caminho inteiro, só continuar. Teve curvas inesperadas que eu não quis aceitar, mas depois eu percebi que eram pra me guardar. Nem todo desvio é perda, nem
vezes Deus muda a rota pra proteger o coração. Eu quis controlar o tempo e decidir meu lugar, mas Deus fechou caminhos que iam me machucar. E mesmo sem eu entender, Ele continuou ali, me guiando passo a passo, pra eu não desistir. E quando eu perdi o controle, sem saber onde chegar, algo dentro dizia: você ainda vai encontrar. Hoje eu olho pra trás e começo a compreender que mesmo sem mapa nenhum, Deus soube me conduzir. Nada foi por acaso, nem erro sem direção. Foi cuidado invisível guiando cada decisão. E aquilo que parecia incerto hoje faz sentido em mim, porque Deus escreveu caminhos que eu nunca imaginei assim. Eu não precisei saber tudo pra continuar a viver, porque mesmo sem mapa Ele nunca deixou de me guiar. O caminho não estava claro, mas a direção era real. Deus não mostra tudo de uma vez, mas leva até o final. E mesmo sem entender, eu escolhi confiar, porque quem anda com Deus sempre chega em algum lugar. Você pode não ver o caminho, mas Deus nunca perde a direção. Nem tudo acontece de uma vez. Deus trabalha no tempo certo. Eu caí em pensamentos que me fizeram duvidar de tudo que eu já vivi, do que ainda ia chegar. As certezas se perderam no meio da confusão, e eu fiquei sem direção dentro do meu coração. E quando tudo parecia sem caminho pra seguir, algo começou em silêncio a me manter aqui. Não foi de forma imediata, nem algo pra impressionar, mas aos poucos fui sentindo que eu podia levantar um passo depois do outro, mesmo sem segurança, como quem aprende de novo a confiar na esperança. Deus não te abandona, Ele te reconstrói com paciência. Teve dias que voltei a quase desistir, mas algo dentro de mim me fez continuar ali.
tinha todas as forças, nem sabia como fazer, mas existia um cuidado me ensinando a viver. E no tempo mais difícil algo começou a mudar. O que antes me quebrava já não conseguia mais me parar. As dores viraram marcas que me fizeram crescer, e aquilo que era fraqueza virou base pra eu viver. E mesmo sem perceber, eu comecei a mudar, porque Deus já estava ali me ajudando a levantar. Hoje eu vejo com clareza o que antes eu não via, que cada passo pequeno tinha grande importância no dia a dia. Nada foi perdido à toa, nem lento sem razão. Era Deus cuidando de tudo dentro do meu coração. Eu não fui levantado rápido, mas fui levantado certo, porque Deus conhece o tempo e sabe o momento exato. E aquilo que demorou foi o que mais me fortaleceu, porque no processo inteiro foi Deus quem me ergueu. Não foi de uma vez só, nem do jeito que eu pensei, mas foi no tempo perfeito que eu finalmente me levantei. Deus não falha no processo, nem erra na direção. Ele constrói com cuidado cada parte do coração. Se ainda tá lento, confia, Deus tá fazendo do jeito certo. Quando suas forças acabam, Deus começa a te carregar. Eu tentei ir pelos meus passos, sem pedir direção, segurando minhas quedas, escondendo o coração. Parecia que eu aguentava, mesmo prestes a cair, mas por dentro eu já sabia que não dava mais pra seguir. E quando tudo ficou pesado, sem saída pra escolher, algo começou em silêncio a me manter de pé. Eu não senti quando começou, nem consegui explicar, mas mesmo fraco por dentro eu continuei a andar, como se alguém invisível estivesse ali por mim, segurando cada passo pra eu não chegar ao fim. Você não chegou até aqui sozinho, teve mãos te sustentando. Teve noite que o silêncio pesou mais que qualquer
mas algo dentro resistia, sem saber de onde vinha. Era Deus me protegendo enquanto eu não entendia. Eu pensei que era força minha continuar daquele jeito, mas hoje eu reconheço que não vinha do meu peito. Era cuidado constante, mesmo sem eu perceber. Deus me carregava inteiro pra eu não me perder. E quando eu quase desisti, sem saber como reagir, algo dentro me puxava pra continuar a existir. Hoje eu vejo claramente o que antes eu não vi, que nos dias mais difíceis foi Deus quem cuidou de mim. Cada passo inseguro, cada momento de dor, foram braços invisíveis me guardando com amor. E aquilo que parecia fraqueza era dependência em mim, porque quando eu não podia, Ele fez até o fim. Eu não precisei ser forte pra continuar de pé. Foi Deus me sustentando quando faltava fé. Não foi minha caminhada que me trouxe até aqui, foi Deus me carregando sem eu nem perceber ali. E se hoje eu continuo, mesmo sem tudo entender, é porque no meio do processo Ele escolheu me manter. Quando você não conseguiu andar, Deus te levou no colo. Quando você acha que não aguenta mais, é Deus que te segura. Teve dia que eu acordei sem vontade de levantar, com a mente tão cansada, sem saber como continuar. O mundo parecia pesado, difícil de suportar, e até o simples caminho eu não queria mais andar. Mas algo dentro de mim se recusava a cair. Mesmo fraco e sem direção, ainda tentava seguir. Eu não tinha mais respostas nem força pra decidir, mas havia algo em mim que não deixava desistir, como um sopro silencioso que me fazia respirar, mesmo quando eu só queria parar de tentar. Não foi você sozinho, foi Deus te sustentando até aqui. Eu pensei que era fraqueza tudo aquilo que eu senti, mas era Deus me ensinando a
quase parei, sem saber o que fazer. Algo dentro gritava: você ainda vai vencer. Hoje eu entendo melhor o que aconteceu comigo. Não foi minha resistência, foi Deus sendo meu abrigo. Nos dias mais difíceis, quando tudo escureceu, foi Ele que me sustentou e não me deixou. E aquilo que parecia fim era só transição. Deus estava me levando pra uma nova direção. Eu não tinha mais forças, mas Ele tinha por mim. E foi assim que eu segui, quando achei que era o fim. Não foi minha capacidade, nem minha decisão. Foi Deus cuidando de tudo, mesmo na escuridão. Quando eu não consegui, foi Ele quem fez por mim. E aquilo que era fraqueza virou força no fim. Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Foi Deus te sustentando em cada passo. Tem coisa que não aconteceu porque Deus te protegeu. Eu quis seguir meus caminhos sem pensar onde ia dar, tomando decisões sozinho, sem parar pra escutar. Achei que tinha controle sobre tudo ao meu redor, mas cada passo sem direção só me deixava pior. E mesmo em meio aos meus erros, sem eu perceber, algo me desviava do que ia me perder. Portas que não se abriram, eu cheguei a questionar, mas hoje eu vejo que era livramento pra não me machucar. Caminhos que eu desejei tanto nunca vieram até mim, e agora eu entendo o motivo de não ter sido assim. Nem tudo que você quis era o que Deus tinha pra você. Eu achei que tava sozinho, sem ninguém pra me guiar, mas tinha algo invisível me impedindo de errar mais. Mesmo quando eu insistia em seguir sem direção, algo fechava as portas pra proteger meu coração. Teve coisa que não aconteceu e eu cheguei a lamentar, mas se tivesse acontecido eu não estaria aqui pra contar. Deus conhece o amanhã muito antes de eu chegar, e aquilo
E quando eu não entendia o porquê de tanto não, era Deus dizendo em silêncio: eu sei o que é melhor pra você então. Hoje eu olho pra trás com outro olhar sobre mim e percebo quantas vezes Deus me tirou de um fim. Nada foi coincidência nem falta de oportunidade. Foi cuidado invisível guardando minha caminhada de verdade. Eu não vi quando aconteceu, mas sei que Ele estava lá, me livrando de caminhos que iam me derrubar. E mesmo sem perceber, Ele nunca se afastou, porque até no que não aconteceu, foi Deus quem me guardou. Que eu rejeitei era proteção disfarçada. Cada porta que fechou era minha alma guardada. Deus vê além do momento, muito além do que eu sei. E tudo que Ele impediu foi porque Ele me conhece bem. Se não aconteceu, confia. Deus também te protege através do que Ele não permite. Quando ninguém vê, Deus continua te sustentando. Eu segui dias vazios, sem saber como explicar. Era um peso constante, difícil de carregar. Minhas forças diminuíam, sem ninguém perceber. E por fora parecia tudo, mas por dentro eu a ceder. E no meio desse cansaço, algo começou a surgir. Uma força diferente que me fez resistir. Eu não via de onde vinha, mas eu sentia mudar, como se mãos invisíveis estivessem a me guardar. Cada passo que eu dava, mesmo fraco, sem direção, era como se alguém cuidasse de cada decisão. Você não chegou até aqui sozinho. Tenha um cuidado sobre você. Teve dia que eu pensei que não ia suportar, mas algo me mantinha firme, mesmo querendo parar. Não era força minha, eu sabia dentro de mim. Era algo maior agindo pra não me deixar no fim. E no silêncio
mais profundo, eu comecei a perceber que mesmo sem resposta, Deus cuidava de mim sem eu ver. Ele segurou meus passos quando eu quase desisti, e mesmo sem eu notar, Ele nunca saiu daqui. E quando tudo parecia sem saída pra continuar, algo dentro dizia: você ainda vai chegar. Hoje eu vejo claramente o que antes eu não vi, que nos dias mais difíceis foi Deus que me trouxe até aqui. Nada foi por acaso, nem sorte, nem coincidência. Foi cuidado invisível sustentando minha existência. E aquilo que eu chamava de fraqueza era Deus me ensinando a depender. Porque quando faltou em mim, foi Ele quem fez acontecer. Agora eu sigo firme, mesmo sem tudo entender, porque sei que no invisível Ele continua a fazer. Não foi o que eu enxerguei que me fez continuar, foi aquilo que eu não via, mas nunca deixou de atuar. Deus trabalha em segredo, sem precisar mostrar, e no meio do silêncio Ele escolhe transformar. Mesmo quando você não percebe, Deus continua te sustentando.